desgramado, que o bicho tá maior. E aí, seus desgramados, beleza? Iniciando mais um vídeo no canal. Desta vez trago pra vocês Big Remy, campeão Mr. Olympia 2020, versus Holly Winkler, qualificado para o Mr. Olympia 2021. E aí, quem será que leva melhor nessa? Não esquece de deixar o like, se inscreve se não for inscrito, comenta aí embaixo e valeu!